Ninguém que não é uma situação, cada um com a sua doença mental. Mas você não sabe o que é, desculpa. Eu não sequer tenho mulher, sabe, não pode ser salada. Meu Deus, eu vou ter remédio, foi dia forte. Gente, eu nem sequer tenho mulher, sabe, não pode ser salada. Meu Deus, eu vou ter remédio, foi dia certo. Gente, quem?